Paz do Senhor Jesus. Estamos iniciando mais um instantes finais este programa que tem por objetivo estudar as profecias bíblicas, os eventos escatológicos. Eu quero mais uma vez agradecer por sua audiência a você que é um telespectador assíduo do nosso programa, a você que acompanha a programação da Rede Brasil pela TV ou pelas redes sociais, a você que tem divulgado o nosso programa, tem compartilhado aí. Nas suas redes sociais, a nossa programação. Que Deus te abençoe, que as bênçãos de Deus continuem sendo derramadas sobre você e sua família. Seja muito bem-vindo ao nosso programa. Se você deseja entrar em contato conosco para enviar a sua mensagem, a sua crítica, a sua opinião, a sua sugestão ou a sua dúvida, talvez lendo as profecias bíblicas, lendo o livro de Daniel ou do Apocalipse. Se você ficou com alguma dúvida, pode enviar para nós. Anote aí o número do WhatsApp, 994661010. Muito bem, você sabe que nós estamos estudando o capítulo 2 do livro de Daniel. Este capítulo é muito extenso, é muito longo, são 49 versículos. E nós estamos estudando não só as profecias do livro... Mas estamos estudando também a parte histórica. E por isso nós estamos estudando versículo por versículo. Né? Sempre que possível nós damos uma pausa, lembramos de outra referência, de outro texto bíblico que fala no assunto, ou trazemos uma lição prática. Porque, embora o nosso principal objetivo aqui nos instantes finais seja estudar as profecias, o que a Bíblia diz acerca do conteúdo profético, das coisas futuras, mas não resta dúvida de que quando nós estamos lendo, examinando, meditando, né? Nós podemos extrair lições práticas para as nossas vidas. Então, nós já estudamos o capítulo 1, já aprendemos, né? Sobre a, a vida daqueles jovens hebreus lá no palácio. Já extraímos lições práticas para as nossas vidas. Nós já... Já iniciamos o estudo do capítulo 2. E você sabe, né? O rei Nabucodonosor teve um sonho. Na realidade, foi Deus que deu esse sonho a ele aquele sonho daquela grande estátua. E ele amanheceu perturbado, acordou com insônia, mandou chamar os sábios, os astrólogos, os caldeus, mas ninguém pôde dizer o que o rei havia sonhado. Porque o rei queria duas coisas: o rei queria que os sábios dissessem o que ele sonhou e o que significava. E aí, os, os astrólogos, os magos, os caldeus até disseram assim: Olha, conta-nos o sonho que nós vamos dar a interpretação. Como quem diz assim, dar interpretação nós podemos, mas revelar nós não podemos. E aí, o rei ameaçou matar os sábios de Babilônia, também prometeu presente para aqueles que revelassem o, o, o sonho. E aí, os, os, os sábios, os magos, os astrólogos, os caldeus disseram: Olha, isso não está conosco. Isso só com os deuses cuja morada não é com os homens. E aí o rei enfureceu-se, mandou matar os sábios de Babilônia. E aí, quando Daniel soube, o que acontece? Daniel foi a Arioque, pediu para ir à presença do rei, pediu um tempo para que ele pudesse orar, para que ele pudesse trazer a revelação. Então o rei deu um tempo para que Daniel pudesse. Trazer a revelação do sonho. Daniel vai orar com seus amigos, chama Sadraque, Mesaque e Abelinego, que eram companheiros de oração. E Deus deu a revelação do sonho a Daniel de noite. Nós já estudamos, na verdade, 23 versículos, mas vamos relembrar só os últimos versículos, que foi do versículo 19 ao versículo de número 23, só para relembrar, só para recapitular a partir do versículo 19. Muito bem. Então, nós já estudamos, não É só recapitular. Então foi revelado o segredo a Daniel numa visão de noite, ou seja, Deus deu a Daniel a revelação do sonho. E o que foi que Daniel fez? A primeira atitude, louvou a Deus, adorou a Deus. E Daniel disse: "Seja bendito o nome de Deus para sempre. Porque dele é a sabedoria e a força." Nós já falamos sobre isso. A sabedoria é de Deus, é Deus quem dá a sabedoria, e é de Deus também o poder, a onipotência. Pode passar o texto, versículo 21. E Daniel começa a dizer quem é Deus, o que ele faz. Ele não é só sábio, ele não, não é só onipotente, mas diz que Deus é capaz de mudar os tempos e as horas. Nós citamos aqui alguns momentos, algumas ocasiões que Deus parou o tempo, que Deus fez o tempo retroceder. Então Deus muda quando Ele quer o tempo e as horas. Nós também dissemos né, que Ele remove reis, estabelece reis citamos aí o exemplo de Saúl e Davi. Ele dá sabedoria aos sábios e ciência aos inteligentes. São duas coisas diferentes. Sabedoria é uma coisa, inteligência é outra, ciência é outra. Mas ambas vêm de Deus. Nós já explicamos. Ele revela o profundo e escondido, conhece o que está em trevas e com ele mora a luz. Nós também já explicamos, né, que Deus é onisciente, conhece tudo, que Todas as coisas estão nuas e patentes diante dos olhos de Deus. Finalmente, nós estudamos o versículo 23, que Davi louva a Deus, dizendo: Ó oh, Deus de meus pais. Veja que coisa interessante. Davi não esqueceu as suas origens. Davi não esqueceu o seu Deus. Ó oh, Deus de meus pais, eu te louvo e celebro porque me deste sabedoria e força. Nós concluímos aí falando sobre isso, né? Daniel reconhece que a sabedoria e a força vêm de Deus. Tudo o que temos, somos ou alcançamos vem de Deus. E agora me fizeste saber o que te pedimos, porque nos fizeste saber este assunto do rei. Né? Então nós estudamos até aí. Vamos dar continuidade a partir do versículo de número 24. Pode passar o texto. Então a Daniel agora... Vai ter com a Arioque, né? e Arioque era aquele homem responsável pelos eunucos e também um homem de confiança do rei, ao qual o rei tinha constituído para matar os sábios da Babilônia, e disse assim: Olha, não mates os sábios de Babilônia, introduze-me na presença do rei e darei a sua interpretação. Então, que notícia agradável, que notícia maravilhosa. Porque o momento era de desespero. Pode trazer a tela. O momento era de medo, de pavor, de pânico. Como não estavam os sábios de Babilônia? Como não estavam os, os, os caldeus, os magos, os astrólogos? Porque foram chamados à presença do rei, e mesmo o rei, tendo ameaçado destruí-los, matá-los e, e fazer das suas casas o um monturo, mesmo o rei prometendo dádivas, presentes e honrarias, mas eles não puderam fazer nada. Eles não puderam revelar, por quê? Já dissemos aqui, na verdade, foi Deus quem deu o sonho ao rei Nabucodonosor, e somente Deus poderia revelar alguém. Então, quando Daniel vai orar com seus amigos, Deus dá a revelação, que Daniel procura a Arioque, aí diz assim, olha, não mates os sábios de Babilônia. Se o motivo era esse, se iam matar os sábios porque ninguém pôde dar ao rei a revelação do sonho e a sua interpretação, Aí ele disse assim: Não mate mais. Introduze-me. Me leve à presença do rei. E aí é bom nós lembrarmos isso, né? Que Daniel não tinha essa autoridade. Não tinha essa autonomia de ir já direto à presença do rei. Você lembra de Esther? A rainha Esther, mesmo sendo rainha. É claro que era outro outro império, né? Esther foi no, no período do Império Persa. Aqui é Babilônia. Mas a, a rainha Esther, mesmo sendo rainha. Ela precisou ir ao rei, e o rei teve que estender o cetro, porque não era o dia, não era a ocasião dela comparecer na presença do rei. Então Daniel não pôde simplesmente ir lá na presença do rei, ele vai até Arioque, para que Arióque pudesse ir ao rei, dizer assim: olha, tem um, tem um hebreu aqui, tem um jovem aqui que sabe a interpretação do sonho. Por gentileza, versículo 25, pode passar a tela. Aí Arióque vai depressa. Introduz Daniel à presença do rei e disse assim: Achei um dentre os filhos dos cativos de Judá, o qual fará saber ao rei a interpretação. Lendo esse texto, eu lembrei-me do que está lá no capítulo 41 do livro de Gênesis. Porque que coisa interessante. Mesmo o rei Nabucodonosor estando assessorado por aqueles sábios, por aqueles homens inteligentes, entendidos em várias áreas do saber, vejam que eram grupos separados. Os magos, os astrólogos, os caldeus. Então havia vários grupos de pessoas ali, sábias, entendidas nas artes, nas ciências. Mas observe que quem trouxe a revelação foi o hebreu. Foi um judeu, um dos cativos de Judá. Ele vai deixar isso bem claro. Volta o texto mais uma vez. Achei um dentre os filhos dos cativos de Judá, o qual fará saber a interpretação. Ou seja, aquele que era menos provável. Pode trazer a tela. É um daqueles que é cativo, dos que, que vieram lá de Judá. E isso me faz lembrar o que está lá no livro de Gênesis, no capítulo de número 41. Você deve lembrar desse texto. Na ocasião que o rei, que Faraó, o rei lá do Egito, ele teve dois sonhos. Ele sonhou com sete vacas gordas e sete vacas magras, e as sete vacas magras engoliam as gordas. Depois ele sonhou com sete espigas cheias e sete espigas secas, e as secas engoliam as cheias. E ele ficou perturbado também. Ele queria que alguém interpretasse, mas ninguém pôde dar essa interpretação. Capítulo 41 do livro de Gênesis, a partir do versículo 8. E aconteceu que pela manhã o seu espírito perturbou-se e enviou e chamou todos os adivinhadores do Egito. Veja que era comum os reis terem aquele grupo de sábios, de intérpretes de sonhos, de homens que estavam ali lhe assessorando. Para lhe ajudar nesses momentos. Faraó mandou chamar os adivinhadores do Egito e todos os seus sábios. Só que no caso de Faraó, Faraó lembrava-se do sonho. Faraó explicou o sonho. Faraó não tinha esquecido como Nabucodonosor. Aí ele disse: E Faraó contou-lhes os sonhos, mas ninguém havia que os interpretasse a Faraó. Então, ninguém foi capaz de interpretar o sonho de faraó. Então, o Mó, que era aquele que, Dani, que José havia interpretado o sonho dele, né? dizendo que com três dias ele voltaria a servir, vinho diante do rei. Aí ele disse, dos meus pecados me lembro hoje, estando o faraó indignado contra os seus servos, e pondo-me sob prisão na casa da guarda, a mim e ao padeiro Mó. Então, sonhamos um sonho. Na mesma noite, eu e ele, cada um conforme a interpretação do seu sonho, sonhamos. E estava ali conosco um jovem hebreu. Que coisa interessante. Quem era que estava lá no cárcere? Um jovem hebreu. Quem era que estava entre os cativos de Judá? Era Daniel. Que era de onde? Que era exatamente de Judá, que era também do povo hebreu, posso dizer assim. Então, eram servos de Deus. Tanto José do Egito como Daniel. Eram servos de Deus. Versículo 12 ainda: Estava conosco ali um jovem hebreu, servo do capitão da guarda, e contamos-lhe, e interpretou os nossos sonhos, cada um interpretou conforme o seu sonho. E como ele nos interpretou assim, foi feito: A mim me fez tornar ao meu estado, e a ele fez enforcar. Então ouviu Faraó, e chamou a José, e o fizeram sair logo da cova. E barbeou-se e mudou as suas vestes e veio a Faraó. Então, da mesma maneira como José saiu lá da prisão, saiu lá do cárcere, veio à presença de Faraó para interpretar o sonho de Faraó, agora Daniel é chamado, né? É claro, ele pediu permissão, pediu autorização a Arioque para levá-lo à presença do rei e agora ele foi chamado para. Apresentar-se diante do rei, para quê? Para trazer a sua, para trazer a revelação do sonho. Pode passar o texto, versículo de número 26. Aí respondeu o rei a Daniel e disse, cujo nome é Beltes Azar. Você sabe disso, nós já já dissemos que esse nome Beltes Azar significa que Belte proteja. Aí foi a pergunta do rei: podes tu fazer-me saber o sonho que vi e sua interpretação? Pode trazer a tela? Em outras palavras, é como se Nabucodonosor dissesse assim: Você é capaz? Você pode? Será que você pode dizer o que eu sonhei e dar a sua interpretação? E Daniel poderia dizer: Posso. Daniel poderia dizer assim: Eu sei. Eu sou capaz. Mas você percebe na vida de Daniel essa humildade, esse sentimento de dependência. Essa certeza, essa convicção que Daniel tinha, que tudo que ele tinha, na verdade, provinha de Deus. Daniel aproveita as circunstâncias, Daniel aproveita as ocasiões para falar da grandeza de Deus. Ele poderia ter dito, eu sou sábio, Deus me deu sabedoria, eu sei, eu posso revelar. Mas veja o que ele diz, passe o texto por gentileza. Observe o versículo de número. Pode passar o texto, versículo 27. Aí Daniel disse ao rei, o segredo que o rei requer, nem sábios, nem astrólogos, nem magos, nem adivinhos o podem descobrir ao rei. Em outras palavras, ele estava dizendo: não há ninguém no teu reino, não há ninguém aqui entre os teus sábios, entre os astrólogos, entre os caldeus que possa revelar, não. Passe o texto, versículo 28. Aí ele vai dizer assim, mas há um Deus nos céus, o qual revela os segredos seus. Ele, pois, fez saber ao rei Nabucodonosor o que há de ser no fim dos dias. Então, observe que coisa interessante. Daniel aproveita a ocasião, aproveita o momento, para falar de Deus, da onisciência de Deus. Para dizer ao rei Nabucodonosor o que ele não sabia. Que aquele sonho que ele teve foi dado por Deus, foi Deus que trouxe a revelação. É Deus que revela o futuro, é Deus que diz o que vai acontecer. Daniel não disse eu posso, Daniel não disse eu sou capaz, Daniel não disse eu, eu posso revelar, não. Mas ele disse: há um Deus no céu. Em outras palavras, ele estava dizendo assim: foi Deus que me revelou, é Ele que deve ser adorado, é Ele que deve ser reconhecido. Ele, pois, ele quem, o Deus dos céus, fez saber ao rei Nabucodonosor o que há de ser no fim dos dias. E o que é que nós podemos aprender aí? Que somente Deus, traz a tela, por favor. Somente Deus é capaz de revelar o futuro com precisão. É por isso que nós podemos recorrer às Escrituras? É por isso que nós podemos crer, confiar nas profecias bíblicas? É por isso que nós podemos pregar e ensinar esse livro com muita tranquilidade, com muita convicção, porque é Deus que tem prazer de revelar o futuro. Veja o que diz lá no livro de Isaías, capítulo 46, versículos 9 e 10. E é interessante que no capítulo 46 de Isaías, a epígrafe, o assunto é a queda dos ídolos de Babilônia. Por quê? Porque a, a Babilônia que se envaideceu, que se engrandeceu, porque trouxe o povo judeu para a sua terra, a ponto, você ouviu quando eu expliquei isso, a ponto de trazer os utensílios do templo de Jerusalém para a casa do seu Deus, e eles estavam se sentindo que? Superiores ao Deus lá do povo judeu. E esse texto fala exatamente sobre a queda dos ídolos de Babilônia. Então, vamos pensar agora. Aquele rei, aquele monarca, que estava se sentindo superior, o maioral, aquele que governava, que dominava o mundo, que tinha ao seu dispor, à sua disposição, servos das mais diversas áreas do saber. Deus escolheu esse homem para lhe dar a revelação do sonho, depois Deus faz com que ele esqueça. Por quê? Porque o objetivo de Deus era fazer com que Daniel pudesse revelar. E por que Deus escolhe Daniel? Porque Daniel era humilde. Porque Daniel era sábio. Porque Daniel não poderia trazer, não iria trazer a glória para si. Tem muita gente que Deus não pode lhe revelar nada. Porque senão ele, ele vai se achar superior aos outros. Tem pessoas que não podem receber a revelação de Deus porque não é humilde, porque não sabe fazer como Daniel. Você sabe disso. Tem pessoas que Deus não usa mais, porque quando usa, ele se, se envaidece, se engrandece. Ele toma a glória para si. E Deus não dar a sua glória a outrem. Deus não dá a sua glória para ninguém. Mas Deus, olhando lá dos céus, vamos pensar. É só uma, uma uma ilustração que eu vou fazer aqui. É como se Deus dissesse assim: eu quero revelar os grandes impérios que vão suceder a Babilônia. Aí Deus poderia revelar Daniel, Sadac, Mesaca, Abednego, Ezequiel, disse, Deus, não, eu vou revelar a Nabucodonosor. Só que eu vou fazer o seguinte: depois eu vou fazer com que ele esqueça, e eu vou usar alguém para revelar e interpretar o sonho. E quem que eu vou usar? Eu vou usar Daniel, porque Daniel era humilde, Daniel era sábio. Daniel não atribui para si a glória. Ele poderia dizer: para ganhar méritos diante do rei, dizer assim: Eu posso, eu sou sábio, Deus me deu sabedoria, mas não, ele disse: olha, o que o rei quer? Nem sábio, nem astrólogo, nem caldeu, não tem nenhum sábio aqui de Babilônia. Agora, há um Deus no céu que revela os mistérios seus. Mas eu não esqueci. Vamos ler Isaías capítulo 46, versículos 9 e 10. Diz assim: Lembrai-vos das coisas passadas, desde a antiguidade, que eu sou Deus e não há outro Deus. Não há outro semelhante a mim, então Deus ele é incomparável. Não tem nada e ninguém que possa ser comparado a Deus. Nenhum Deus, nenhum ídolo aqui da terra pode ser comparado ou equiparado à grandeza desse Deus. Aí ele diz: que anuncio o fim desde o princípio que coisa interessante. Deus tem prazer de revelar, Deus não tem obrigação, mas sente prazer de revelar o que vai acontecer ou o que ele vai fazer, porque as duas coisas são possíveis. Eu, nós já explicamos aqui. Tem coisas que Deus anuncia, não é o que ele vai fazer, é o que vai acontecer. E tem coisas que Deus anuncia, não é obra do acaso, é o que ele vai fazer. E aquele diz assim: que anuncia o fim desde o princípio. E desde a antiguidade as coisas que ainda não sucederam. Que digo, o meu conselho será firme, farei toda a minha vontade. Então, Deus tem prazer de revelar o futuro, de dizer o que vai acontecer, embora não tenha obrigação. Lá em Gênesis capítulo 41, versículo de número 16, que é a ocasião que Faraó ouviu, né? A ocasião em que José é chamado para interpretar o sonho de Faraó. Aí José diz assim a Faraó: Isso não está em mim. Deus dará a resposta de paz a Faraó. Que coisa interessante, né? Quando José vai à presença de Faraó, Faraó já havia ouvido o testemunho ali do, do copeiro. O copeiro disse assim: Olha, eu, eu quando estava na prisão. Eu e o padeiro sonhamos, e tem um hebreu lá que ele interpretou. E do jeito que ele disse, aconteceu. O padeiro morreu e eu voltei. Três dias depois voltei a servir o vinho na tua presença, o oh rei. Aí faraó disse assim: manda buscá-lo, manda chamá-lo. José barbeou-se e veio. Versículo 15. Gênesis 41 e 15. Faraó disse a José: eu sonhei o um sonho. <laughs> E ninguém há que eu interprete. Mas eu ouvi dizer que, quando houve um sonho, interpreta-se. José poderia dizer assim: realmente, eu tenho experiência. José poderia dizer assim: eu tenho estabilidade. José poderia dizer: eu tenho a capacidade de interpretar. Pode dizer. Mas o que é que José diz? <laughs> Isso não está em mim. Deus dará resposta de paz a Faraó. Então, sabe a quem é que Deus revela seus mistérios? A pessoas que são humildes, que são capazes de reconhecer que tudo o que temos ou que somos provém de Deus. Lá, em Isaías capítulo 45, versículo de número 21. Isaías capítulo 45, versículo 21 diz assim: Anunciai e chegai-vos, e tomai conselhos todos juntos. Quem fez ouvir isso desde a antiguidade? Quem desde então anunciou? Porventura não sou eu o Senhor, e não há outro Deus senão eu, Deus justo e salvador, e não há fora de mim. Então que coisa interessante, é Deus dizendo assim, olha, sou eu quem revelo. Se Deus não, não abrir a mente, o entendimento, ninguém pode revelar, ninguém pode dizer, e Deus Revela através de quem? De pessoas. Da mesma forma que se utilizou de José lá no Egito, da mesma forma que se utilizou de Daniel lá em Babilônia, ele diz para nós: clama a mim, responder-te, e te ei coisas grandes e firmes que não sabes. Agora Deus quer ver em nós essa atitude de Daniel. Que quando Deus revela, Ele adora, Ele engrandece a Deus, Ele glorifica. Ele reconhece que a sabedoria não está nele, que ela vem de Deus, que é Deus quem dá sabedoria, que é Deus quem dá inteligência. E quando vai à presença do rei, poderia colocar o seu nome em destaque? Mas ele diz assim: olha, o que o rei requer, ninguém pode aqui não, nem sábio, nem astrólogo, nem caldeu, mas há um Deus nos céus que revela os segredos seus. Pode voltar o texto mais uma vez, por gentileza? Mas há um Deus nos céus, o qual revela os segredos. Ele, pois, fez saber ao rei Nabucodonosor o que há de ser no fim dos dias. O teu sonho e as visões da tua cabeça na tua cama são estas. Que coisa interessante. Daniel chega a dizer sobre aquilo que ele estava pensando. Lá na sua cama. Volta o texto mais uma vez, só para eu ler o finalzinho. O teu sonho. E as tuas visões da tua cabeça, na tua cama, são estas. Veja que coisa interessante. Daniel revela até o que o rei não sabia. Porque o rei pensou que era só um sonho. Não foi só um sonho, não. Foi visões. E Daniel diz: Na tua cama. Diz até onde o rei estava na ocasião. Isso me faz lembrar. De um, uma história que está lá no segundo livro dos reis, capítulo 6, versículos 8 a 23. Você deve conhecer que o rei da Síria estava colocando emboscada para pegar o povo de Deus, o povo de Israel. Só que o profeta Eliseu mandava dizer ao rei de Israel: Olha, não passe em tal lugar, porque o exército da Síria está lá. Era Deus que dizia ao, a, ao profeta Eliseu. Então, Toda vez que o rei preparava a emboscada, esperava, o exército de Israel não passava, o povo de Israel não passava, aí o rei ficou perturbado, chamou o seu exército, seus homens, e disse: Olha, tem alguém aqui que não é por nós, que está denunciando, que está dizendo lá, porque toda vez que eu preparo a emboscada, o povo de Israel não passa, o exército não passa. Aí um soldado disse assim: Não, meu rei. Não é que tem ninguém aqui contra ti, não. Não é que tem ninguém denunciando, não. É que lá tem um profeta. É que lá tem um profeta que faz dizer ao rei até aquilo que tu pensas, tu planejas na tua câmara de dormir. Então, Deus revela o oculto o escondido. O rei queria só saber o que sonhou. Aí Daniel diz assim: o sonho e é as visões da tua cama, da tua cabeça. Não foi só o sonho, não. Foi sonho e foi visões. Veja que coisa interessante. Passa o texto novamente, por gentileza. Versículo de número 29. Pode passar o texto, versículo 29. Diz assim: estando tu, ó rei, na tua cama. Veja que coisa interessante. Daniel vai dizer onde o rei estava? Onde ele estava? Na cama. O que ele estava pensando? Veja que coisa interessante. Subiram os teus pensamentos ao que há de ser depois disso. Então Daniel diz até o que ele estava pensando. É como se, o que é que dá nos a entender? É como se o rei tivesse deitado e tivesse pensando como será o futuro do reino. Ele era o, o rei, o imperador do, do maior império de todos os impérios que este mundo já conheceu. A Babilônia se destaca pela sua glória, pela sua riqueza, pelo seu apogeu, pela sua cidade, pela grandeza da sua cidade. Inclusive, você vai observar que nessa estátua, a cabeça era de ouro, mas veja que depois os metais vão decaindo de valor: o peito e os braços de prata, o ventre e as coxas de cobre, as pernas de ferro, ou seja, o material mais valioso. Era exatamente o ouro que estava na cabeça que representava tanto na boca do quanto a própria Babilônia. Então, o homem governador, imperador do maior império que dominava o mundo na época estava pensando o que seria no futuro do seu reino. Então Daniel começa a dizer, olha, você estava na sua cama. Daniel começa a dizer, não foi só sonho não, foi sonhos e visões. Daniel começa a dizer: Você estava pensando como seria o futuro do teu reino. Então ele vai trazendo detalhes, minúcias, de forma que o rei não tinha como duvidar que era Deus que estava trazendo a revelação. Pode trazer o texto mais uma vez? Estando o teu rei na tua cama, subiram os teus pensamentos ao que há de descer depois disso. Aquele pois, referindo-se a Deus, que revela os segredos, te fez saber o que há de ser. Ou seja, Daniel deixa bem claro que este sonho não foi um sonho comum, não foi um sonho natural. Este sonho foi uma revelação. Foi Deus que deu o sonho a Nabucodonosor. E nós já dissemos aqui que Deus é soberano e ele dá o sonho a quem ele quer. Ele poderia ter dado a, a Daniel, ele poderia ter dado a Ezequiel, que foi o seu contemporâneo. Mas Deus aprove a Deus, Deus achou por bem dar esse sonho ao rei Nabucodonosor. Pode passar o texto por gentileza? Aí ele diz, e a mim me foi revelado este segredo, mais uma vez nós percebemos aí a humildade de Daniel. E a mim me foi revelado este segredo, não porque haja em mim mais sabedoria do que em todos os viventes, mas para que a interpretação se fizesse saber ao rei e para que entendesse os pensamentos do teu coração. Então nós vamos perceber claramente aí essa humildade de Daniel. A mim me foi revelado esse segredo, não porque haja em mim mais sabedoria. E que coisa interessante, pode trazer a tela? Que coisa interessante, nós já estudamos no capítulo primeiro. No versículo, nos versículos de número 20 e 21, diz assim, e em toda a matéria de sabedoria e de inteligência sobre o que o rei lhes fez perguntas, os achou dez vezes mais doutos do que todos os magos e astrólogos que havia em todo o seu reino. Então, aqueles jovens hebreus, a sua sabedoria havia se destacado. Havia se destacado entre os demais. Mas Daniel reconhece isso. Não é que em mim haja mais sabedoria, não é que eu seja melhor do que ninguém. E sabe o que é isso? Isso se chama humildade. E o que é humildade? É sentimento de dependência, de reconhecimento. Tudo o que temos, tudo o que somos, vem de Deus. Se Deus nos revelou algo, a glória deve ser para ele, a glória dele não deve ser para nós. Veja que coisa interessante. O maior homem que já pisou aqui neste mundo chama-se Jesus de Nazaré, o Filho de Deus. Ele que era eterno, onipotente, onipresente, onisciente, imutável, tomou forma humana, veio a esse mundo. Mas o que foi que Jesus disse? Aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. Jesus nos deixou essa lição da humildade. Humildade a ponto de dizer lá em Marcos 10,45: o filho do homem não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate de muitos. A ponto de, no capítulo 13 de João, pegar uma toalha, se cingir com a toalha, pegar uma bacia e lavar os pés dos discípulos. Quando, na verdade, deveria ser o inverso? Quando deveriam ser os discípulos que deveriam lavar os pés, porque ele era o filho de Deus, o Messias, o Salvador? Mas é ele que vai nos ensinando essa, essa lição de humildade. É por isso que Paulo escrevendo aos filipenses, no capítulo de número 2, versículo 5 a 11, Paulo querendo ensinar aos filipenses sobre a necessidade de sermos humildes, qual é o maior exemplo de humildade que Paulo encontra? O de Jesus. Aí ele diz, contanto que haja em vós o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus, que, mesmo sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas aniquilou-se a si mesmo. Essa palavra aniquilou-se aí, esvaziou-se, tomando a forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens, e achado na forma de homem, humilhou-se até a morte, e morte de cruz. Então, se o maior homem que já pisou nesta terra, aquele que era perfeito no sentido pleno, Aquele em que não havia falha, não havia defeito, não havia pecado. Ele deu esse grande exemplo de humildade. Quem somos nós para nos gloriar, para nos engrandecer, para nos envaidecer de alguma coisa que, que Deus faça através de nós? Nem cantor, nem pregador, nem ensinador, ninguém, nenhum de nós temos o direito de nos envaidecermos quando somos usados por Deus. Devemos reconhecer, nós somos apenas os instrumentos de Deus. Essa é a verdade, Deus poderia fazer tudo sozinho. Basta você ler o capítulo 1 e 2 de Gênesis e você vai perceber isso. Deus fez todas as coisas simplesmente pelo poder da Sua palavra. Haja luz e houve luz. E haja separação entre águas e águas e houve separação. E apareça a poção seca e apareceu. Produz a terra e a terra produziu. Deus não precisou de nada, Deus não precisou de ninguém. Se Deus se utiliza de nós. Quer seja para curar um enfermo, quer seja para expulsar um demônio, quer seja para pregar a sua palavra, quer seja para ensinar a sua palavra, quer seja para impor a mão sobre um enfermo, quer seja para ungir alguém com óleo, seja para que for, é só a sua misericórdia. É fruto da sua misericórdia. E é por isso que Deus deu a revelação a, a José para ele dar a Faraó, porque José era humilde. José disse, Deus te dará resposta de paz. Daniel disse assim: isso não está em mim. Foi me revelado o segredo. Não é porque eu tenho mais sabedoria, não. Não é porque a minha sabedoria é superior às demais pessoas. Ele reconheceu a sua dependência de Deus. Infelizmente, nós vivemos numa época que certos pregadores, quando vão contar um testemunho, ele fala tanto eu que esquece de dizer Deus, que esquece de citar o nome de Jesus. Eu fui, e eu orei, e eu impus as mãos, e eu tive fé, e eu acreditei. Parece até que Jesus e Deus não fez nada, tudo foi Ele. Mas que Deus possa nos dar essa humildade de José, essa humildade de Daniel, esse reconhecimento de que sem Deus nós não somos nada. Se não for Deus, pecador não se converte. Se não for a ação do Espírito Santo, a ação de Cristo, o enfermo não pode ser curado. Se não for Deus para abrir nossa mente, nosso entendimento, para nós compreendermos, e explicarmos a palavra, ninguém entende nada, ninguém explica nada, ninguém prega nada. Isso é, é fruto da graça, da misericórdia de Deus. Dissemos apenas os instrumentos a misericórdia de Deus é tão grande que Deus diz assim, eu posso fazer tudo sozinho mas eu quero contar com vocês Deus poderia dizer assim, Adão eu vou dizer o nome dos animais, viu Adão e dizer assim, olha, isso aqui é um leão, isso aqui é um macaco isso aqui é um coelho, isso aqui é um tigre mas Deus diz, Adão coloca o nome dos animais aí isso é graça Jesus revelasse a Paulo e contar a Paulo como será a doutrina do arrebatamento, como será é, a, a doutrina, como será a ressurreição. E Paulo escrever isso aos Gálatas, dizendo assim: olha, o que eu escrevo? Eu não aprendi com ninguém, não. Foi Jesus quem revelou. Era como se Paulo dissesse assim: essa sabedoria aqui não está em mim, foi Jesus que revelou. E é isso que Deus quer de nós: a humildade. Para sermos mais usados, para sermos mais ousados. E eu torno a dizer o que eu já disse. Tem pessoas que Deus não usa mais? Tem pessoas que Deus não revela mais? Porque não são humildes. Porque não reconhecem que tudo que temos, que tudo que somos provém de Deus. E é claro. Vou concluir o programa, pelo menos essa parte introdutória, dizendo isso. Que nós poderíamos passar direto para falar sobre a estátua que é no que diz respeito à profecia, o que mais nos interessa, mas eu não tenho dúvidas, eu falo com muita tranquilidade e com, com muita convicção, que o Espírito Santo está querendo nos ensinar uma lição profunda aqui nesse texto: a lição da humildade, do reconhecimento que nós somos totalmente dependentes de Deus e que sem Deus nós não somos. Nada.